todo homem do cangaço nasceu com o coração embrutecido. Alguns foram levados a isso pela vida, empurrados pela fome, pela solidão e pela dor. Esta é a trajetória de um garoto que teve uma infância arrancada pela falsidade, que precisou enterrar o próprio pai com as próprias mãos, e então partiu, só e sem rumor, pelo sertão nordestino à procura de Lampião. O que ele encontrou nessa jornada não foi prestígio, mas sangue, silêncio. E ao fim de tudo, uma nova oportunidade de recomeçar. Mas antes de seguir com essa história, peço que apoie o canal deixando seu like. Silvino era um menino de alma leve. Mesmo com o estômago vazio, mesmo com os calcanhares rachados pelo chão escaldante do sertão, ele ainda ia dormir sorrindo. Bastava avistar o pai sentado na soleira da casa, com a ira presa na cintura, e a mãe ali pertinho, costurando em silêncio. E pronto. Ele se sentiu o mais afortunado entre todos os filhos da terra seca. Seu universo era pequeno, mas para ele era um paraíso. Até que, de um dia para o outro, tudo ruiu. Aconteceu numa quarta-feira. O sol queimava forte, mas havia um silêncio esquisito pairando no terreiro. A mãe saiu cedinho, dizendo que ia buscar água no açude. Não apareceu para preparar o almoço, tampouco voltou para fazer a janta. O dia seguinte chegou e ela continuou desaparecida. Fugira. Tinha ido embora com um jagunço da cidade vizinha, um sujeito arrogante, contratado por um coronel para vigiar terras alheias e dar cabo de quem se atrevesse a atravessar a cerca errada. Ela se foi sem olhar para trás, sem uma palavra ao filho. Silvino ficou parado à beira da estrada por horas, com os olhos secos, esperando ver a silhueta da mãe retornando do horizonte. Mas ela não voltou e jamais retornaria. Naquele mesmo dia, o pai se transformou. O homem que narrava causos e sorria com os olhos tornou-se um amontoado de desalento, largado num canto da casa. Deixou de plantar, passou a beber, murmurava coisas sem nexo, xingava a esposa ausente, lançava maldições contra o jagunço, usando todos os nomes profanos que conhecia. Foi ali, naquele ambiente sufocado, que Silvino aprendeu o que era rancor. Seu pai não lhe ensinou a ler, tampouco lhe ensinou a rezar, mas o alimentou com ódio dia após dia. Contei sobre os tempos em que caminhara ao lado do senhor Pereira, um dos primeiros chefes do cangaço. Falava que jagunço era bicho traiçoeiro, capanga de rico, inimigo do pobre. Mas cangaceiro, dizia ele, era o braço da justiça do sertão, o açoite dos poderosos. O jagunço envelhece por mando, o cangaceiro por verdade. E melhor morrer de pé, com alma, do que viver rastejando, repetia o velho, já com um olhar desbotado. A casa virou ruína. O pai não se alimentava mais, só bebê até cair. Numa noite qualquer, Silvino o encontrou estirado numa rua empoeirada da vila, cercado por urubus e moscas zumbindo em volta. Ali ele morreu como indigente. Um homem que já foi amigo do senhor Pereira, largado como se nunca tivesse sido alguém. Silvino cavou a cova com as próprias mãos, fincou uma cruz improvisada com um galho seco e se ajoelhou na terra dura. Não tremeu, apenas murmurou com a voz mais firme que jamais teve: "Vou atrás de Lampião, pai. Eu vou." Pegou a velha faca do pai, uma colher de farinha embolorada, uma garrafa com o resto de água. Embrulhou tudo num pano de algodão, amarrou no ombro e partiu com o sol queimando suas costas. Silvino não sabia o rumo certo, mas sabia que não podia mais voltar. O mundinho feliz por conhecera havia morrido. Agora tudo o que restava era se transformar num homem do cangaço. O sertão não dá trégua ao menino perdido, por mais armado que esteja ou por mais promessas que carregue. Nos primeiros dias, Silvino andava como quem persegue um fantasma. Sabia que Lampião existia, que andava por aí, em algum lugar. Mas onde? Em que direção? Ninguém lhe ensinou isso. O pai apenas dizia:
Ele aparece quando é preciso e desaparece quando o inferno se aproxima. Na primeira semana, quase toda a farinha se foi. A água acabou no terceiro dia. Tentou matar a sede com água de poça, mas era só lama. Arriscou comer pedaços de cacto, mas se feriu tudo. A cada povoado por onde passava, parava nas portas das vendas, tirava o chapéu e perguntava: "O senhor já viu o bando de Lampião por aqui?" A resposta era quase sempre igual: silêncio, sinal da cruz no peito e a porta fechada com força na sua cara. Quando insistia, apanhava. Apanhava de tudo e de todos, de velho, de soldado, de mulher com cabo de vassoura. Levar soco, chute e xingamento virou parte da rotina. Ninguém queria papo com cangaceiro, muito menos com um menino sujo, armado com uma faca e falando o nome do rei do cangaço em voz alta. Em certa ocasião, entrou num armazém comprando um pedaço de carne seca, alegando que estava a serviço de um cangaceiro. O dono mandou o filho correr para pegar a espingarda. Silvino correu, sem se dar ao luxo de olhar para trás. Dormiu em galinheiros, fugiu de cachorro brabo, passou dias sem comer, roendo o que encontrou pelo caminho. O sol rachava sua couro cabeludo. Os pés estavam cheios de bolhas, o corpo coberto de poeira, e o fedor era tanto que até as moscas se afastavam. Mas ele segue. À noite, deitava sob o céu estrelado, tentando lembrar do rosto do pai, do cheiro da mãe, do tempo em que ainda era apenas um garoto. Mas era tudo em vão. As lembranças vinham misturadas ao gosto da terra e ao barulho das viagens vazias. Após 2 meses perambulando, Silvino começou a duvidar da existência de Lampião. Talvez fosse só um mito, uma lenda inventada por vaqueiro. Mesmo assim, ele continuou andando. Foi numa trilha tortuosa, entre 2 grotas, que Silvino caiu. Simplesmente desabou. Estava fraco, faminto, sem força até para abrir os olhos. Desmaiou com o rosto colado na terra seca. Ali mesmo pensei que era seu fim, que o pai havia mencionado, que honra e justiça eram ilusões, que só existiam o sol, a poeira e o esquecimento. Mas o destino, por vezes, resolve brincar com aqueles que não temem a morte. Algumas horas depois, Silvino foi acordado por um tapa forte no rosto e uma voz rouca: "Levanta, moleque, vai morrer aqui igual tatu atolado. Abra os olhos devagar." Um homem de pele queimada de sol, chapéu de couro e uma cicatriz larga no pescoço o fitava com desconfiança. Empunhava uma peixeira manchada de sangue seco. "Quem é você?" disse o sujeito. Silvino tentou responder, mas a boca estava seca. Com o dedo trêmulo, designado para o céu, e murmurou: "Sou filho de um parceiro do senhor Pereira. Vim atrás de Lampião." O velho estreitou os olhos, cuspiu no chão e agarrou o menino pelo braço. "Se tiver mentido, eu mesmo te enterro. Mas se for verdade, talvez a sorte tenha batido na sua porta hoje." Chamava-se Caburé, um velho coiteiro de confiança de Lampião. Era um homem desconfiado, que não acreditava nem na sombra. Morava só, num pedaço de chão seco, cercada por gado magro, pedra e silêncio. Diziam que ele mesmo já tinha sido cangaceiro, mas largou o ofício depois de levar um tiro nas costas e sobreviver. Desde então, vivia como coiteiro, um dos poucos em quem Lampião confiava. Quem invadiu suas terras, ou morreu, ou foi poupado por algum motivo. E Silvino, à beira da morte, ainda poderia ter algum valor. Caburé o levou até sua tapera, derramou um pouco d'água na boca do menino, colocou um naco de farinha misturada com sebo em sua mão e ficou observando. Silvino devorava como bicho. Só respirava ofegante. "Filho de quem mesmo?" "De João Batista", respondeu Silvino com voz rouca. Caburé parou por um instante, reconheceu o nome. "João Batista da Pedra Fina? Aquele que andou com o senhor Pereira, depois virou vaqueiro?" "Esse mesmo." O velho coçou a barba, abriu os olhos. "Homem bom, homem justo. Pena que se perdeu na cachaça no final."
E que mulherzinha do capeta ele foi arrumar, viu? Disse rindo com desprezo. Silvino abaixo dos olhos, engolindo a mágoa. Nos dias que se seguiram, o menino ficou por lá. Dormia num canto do curral junto das galinhas. Toda madrugada, Caburé acordou aos gritos. Concordo, infeliz. Vai virar cangaceiro dormindo como se fosse fazendeiro? Gritou Caburé, arrancando Silvino do sono antes mesmo do sol se firmar no céu. Todos os dias, o velho punha o menino para suar. Capinar o chão duro, puxar água do poço seco, alimentar as poucas cabras que resistiram no cercado. No meio da tarde, quando o calor parecia querer matar, mandava o garoto subir o morro em busca de lenha. E se Silvino reclamava que já não tinha forças, o velho cuspia no chão quente e dizia: no bando de Lampião não cabe frouxo. Se não aguenta segurar uma enxada, não vai segurar uma bala. E Silvino aguentou. A cada jornada, o olhar do garoto se tornava mais severo. As mãos criavam calos grossos. O corpo cansava, mas o orgulho a mantinha de pé. Porque cada gota de suor que derramava era um passo mais próximo de entrar para o grupo do capitão Virgulino. Na terceira noite de silêncio, na tapera, enquanto Silvino lavava um tacho com cinza e areia, Caburé sentou na soleira, partiu um pedaço de rapadura com os dentes e falou sem virar o rosto. Poço Verde, daqui 3 noites, no brejo junto ao leito seco do riacho. Silvino parou, segurando a respiração. O capitão vai estar lá, com poucos homens, escondidos. Eu ia levar um recado, mas já estou velho demais. Vai você no meu lugar. O menino pousou o tacho devagar, sem dizer palavra. Vai no cavalo. Tem um pangaré nos fundos. Tá gasto, mas você. E leva isso aqui. O velho jogou algo enrolado num pano. Era uma pistola antiga, pesada e com cheiro de ferrugem misturada ao passado. Só aponta-se para matar e só atira-se para não errar. Silvino concordou. Na manhã seguinte, com o céu acinzentado e o coração cheio de promessa, montei no cavalo mirado. Tinha uma arma de Caburé presa à cintura, uma faca do pai escondida na bota e uma alma carregada de lembranças e juramentos. Caburé, o inspirador, a partir de um leve riso quebrado nos lábios secos. Vai, moleque, que Lampião te receba ou te devore. Silvino não respondeu. Também não olhei para trás. Agora ele tinha rumores. Não era mais um menino sem direção. Era alguém em busca de um lugar no mundo. Foram 2 dias de cavalgada dura. O sol torrava o couro da nuca e o cavalo, já velho, bufava a cada subida. Mas Silvino não se queixava. Sabia que, se cair, morreria ali mesmo. E ele só morreria depois de encarar o capitão nos olhos. Na terceira noite, como Caburé prometeu, Silvino chegou ao Poço Verde. A cidade era quase fantasma, com ruas estreitas, poeira suspensa no ar e olhares desconfiados em cada esquina. Passou reto sem falar com ninguém. Já sabia, naquele sertão, quem falava demais perdia até a língua. Seguiu a trilha de terra que serpenteava em direção ao brejo seco. Ali, entre pedras, galhos e sombras, parecia que não havia nada, mas Silvino viu. Um brilho metálico se esconde entre as folhas. Desceu do cavalo com cuidado. 3 homens surgiram das sombras, todos armados, todos com olhos prontos para matar. Para aí! Quem é você? Vim da parte de Caburé. Os homens se entreolharam. E o que foi que o velho mandou, galinha? Disse que o capitão estaria aqui. Mandou entregar uma mensagem. Que mensagem? Silvino deixou com firmeza o pano enrolado da cintura. Mostrou uma pistola. Disse que eu sou uma mensagem. Houve silêncio. Um dos homens caminhou até ele, pegou uma arma, cheirou o metal oxidado. É dele mesmo, murmurou. Vamos levar para o capitão? Escoltado, Silvino foi atrasado até o miolo do acampamento. O chão era poeira batida, redes intercaladas entre árvores, armas generosas nos galhos e o ar impregnado de suor, sangue, seco e pólvora. No centro de tudo, de costas, era Lampião.
Usava chapéu largo enfeitado com moedas, a cartucheira em X cruzando o peito. Quando se virou, Silvino sentiu o tempo congelar. Não era como nos contos. Lampião era mais fino, mais galado, mais sombrio. Os olhos passam através de carne e memória. Isso aí, disse sem alterar o tom. Veio da parte de Caburé, capitão. Disse que quer se juntar ao bando. Lampião se dirigiu, instruiu o garoto dos pés à cabeça. Quantos anos? 14. Já matou gente? Silvino hesitou por um instante. Ainda não. Tem um que está dentro da minha cabeça há muito tempo. Eu estou pronto. O capitão fez sinal com a cabeça. Um dos cabras se mudou e revistou Silvino. Encontrou a faca do pai. Cheirou o couro velho, entregou a Lampião. Faca antiga, já bem gasta. De quem era? Era do meu pai, João Batista da Pedra Fina. Amigo do senhor Pereira, ele me disse que te conheceu. Lampião se calou. Encarou o garoto nos olhos. Conheci João Batista, vaqueiro valente. Morreu igual cachorro sem dono. E você? O que você encontrou aqui? Comida, sangue, justiça. Vim cumprir o que meu pai me ensinou. Do outro lado do acampamento, Maria Bonita se mudou curiosa. E o nome dele, capitão? Como se chama o menino? Silvino. Lampião ponderou, virou-se para o grupo. Perdemos 2 homens na última armadilha. Tamo precisando de braço novo. Se Caburé mandou, viu alguma coisa no moleque. Maria Bonita ainda o encarava com desconfiança, mas não disse nada. Lampião concluiu. Dorme aí. Obedeça. Se fugir, leva bala nas costas. Silvino concordou. Não agradeço. Não seja sincero. Caminhou até uma rede vazia, sentou-se. Sentiu a couro estalar sob seu peso. Pela primeira vez em muito tempo, não estava mais só. Ainda não era cangaceiro, mas já fazia parte do bando. E aquilo era suficiente. Os homens do cangaço acordaram cedo, mas em silêncio. Era preciso aprender a existir como bicho, calado, atento, invisível. Silvino percebeu isso nos primeiros dias. Não perguntei nada, apenas observava. Como armavam as redes, como limpavam as armas, como cozinhavam com o mínimo para não atrair cheiro. Quem perguntava demais, apanhava. E ele já conhecia bem o gosto da surra. Maria Bonita, apesar da fama de braba, foi a única que algum dia lhe estendeu um prato com carne de bode antes de todos. Não disse nada, só passou e saiu. Silvino dormia com a mão sobre o cabo da faca do pai. Aquilo era seu elo com o passado. O rosto da mãe já se apagou da memória, mas o do pai, esse ainda surgia toda noite, principalmente quando a fogueira baixou e o mato ficou sujo. Na sexta à noite, enquanto comiam farinha com peixe seco, Lampião chamou Silvino com o dedo. Nem precisou erguer a voz. Amanhã vai com 7 orelhas e Jacaré buscar um carvão enterrado, munição, pano e umas botijas. Sim, senhor. Se fizer besteira, te matam. Se der conta, talvez vire homem. No dia seguinte, partiu com os 2 cabras. 7 orelhas eram brutalmontes com cicatriz cortando a boca. Jacaré era fino, rápido, olhos ligeiros. Nenhum falou com Silvino. Andaram calados por horas. Chegaram a uma árvore com cruz entalhada. Cavaram, tiraram sacos de couro, um bornal e uma garrafa de líquido forte. Jacaré riu. Hoje tá fácil. Foi quando o mato tremeu. Tiros, gritos, estes são secos. 4 soldados se reuniram de repente. Jacaré caiu no ato, o peito aberto. 7 orelhas revidou e derrubou um deles. Silvino se jogou atrás de pedra. Viu um dos volantes avançando, baioneta em punho. 7 orelhas foi ferido na perna. Tentou rastejar. O soldado caiu sobre ele. Silvino deixou a pistola com mãos trêmulas. O mundo ficou sujo. Ele atirou. O soldado caiu. Foi a primeira vida que joguei. 7 orelhas o olhou arfando. Me ajuda, cabra. Silvino deixou o homem pro mato. Os volantes fugiram. Deixaram um morto. A missão foi completada. Quando voltou, Jacaré estava morto, mas com a carga salva.
Matou? Disse Lampião. Amigo, então não é mais menino. Naquela noite ninguém falou com ele. Deram carne. Ele vem calado. Dormiu com a pistola ao lado. Sentia só o vazio. Para ser cangaceiro, entendeu? Era preciso morrer por dentro. No mundo do cangaço, o tempo não era contado em dias ou luas. Foi calculado em mortes. Cada vez que uma emboscada era vencida, fechava-se um ciclo. Cada corpo estendido no chão, apodrecendo ao sol ou coberto de terra às pressas, era uma lembrança apagada. Ou pior, uma nova cicatriz aberta. Silvino, já firme no bando, deixou de ser visto como novato. Usava punhal na cintura com naturalidade, sabia o necessário, sabia montar acampamento, considerar pegadas, distinguir o barulho de um galho seco quebrando de uma armadilha sendo armada. Já havia puxado o gatilho mais de uma vez e, estranhamente, cada vez parecia fazer menos. Mas dentro dele ainda havia um canto, uma parte silenciosa que esperava algo. Talvez perdão, talvez um motivo, talvez um sinal de que todo aquele sangue derramado tivesse algum valor. Esse sinal viria, mas não como ele esperava. Viria com gosto de veneno velho, de ódio engasgado. A missão parecia simples. Chegou a Lampião a informação de que um grupo de jagunços estava reunido num engenho abandonado, protegendo as riquezas de um coronel. E Lampião detestava coronel que se perdeu rei. Ainda mais quando contratava jagunço para posar de valente. O ataque seria na madrugada. O bando cercou o engenho no escuro. A fumaça ainda saiu das panelas. Os jagunços foram pegos desprevenidos. Lampião mandou invadir com tudo. Tiros ecoaram, berros se misturaram ao cheiro de pólvora. Silvino correu entre os disparos, como aprendera. Entrou pelos fundos da casa grande, pisando em sangue, ouvindo gritos abafados. E então, no centro do salão esburacado, o tempo parou. Ali, joelhado com uma espingarda na mão e um talho profundo no ombro, foi o homem que destruiu sua vida. O mesmo que nos aparecia pesadelos desde a infância. Aquela que levou sua mãe, que condenou seu pai à ruína. Mesmo envelhecido, o rosto dele era inconfundível. O jagunço tentou carregar a arma, mas parou ao ver Silvino. Ficou estático, talvez sem consideração, talvez apenas resignado. Silvino apontou a pistola. O suor escorria pelo rosto. O dedo no gatilho tremia, mas não de medo. Era uma tremedeira mais funda, mais sombria. Ele lembrava de tudo. O abandono, a solidão, a decadência do pai, as noites em claro, ouvindo promessas de vingança. Lembra de mim? O jagunço não respondeu. Tossiu. Tentei falar algo. Silvino não deixou. Atirou. O tiro foi seco, o corpo tombou com lentidão, como se o tempo tivesse que assistir ao fim. Silvino se mudou, olhou por alguns instantes. Não sinto nem glória nem ruptura, apenas fim. Saiu dali sem dizer nada. Do lado de fora, Lampião, sujo de pólvora, o aguardava com um olhar sério. Tá vivo? O homem tá morto. O capitão concordou com a cabeça, não disse mais nada. Os outros cangaceiros recolheram munição, sal, armas. O engenho ardia em labaredas. O passado de Silvino queimou, junto com aquelas madeiras antigas. Naquela noite, ele dormiu como quem fecha uma ferida. Não sarou, mas também não sangrou mais. Depois daquele dia, Silvino não era mais o mesmo. Por fora, tudo igual. Os olhos e firmes, a postura pronta para o combate. Mas por dentro, algo havia sido desligado. O ódio que o sustenta por anos foi consumido por inteiro. E no lugar dele, restava só o eco. Agora ele era respeitado por uns, temido por outros. Lampião confiava-lhe missões pequenas, entregas, vigílias. Sabia que poderia contar com o rapaz. Mas Silvino já não sentia mais orgulho. Cada missão bem-sucedida era apenas mais sangue. Mais silêncios, mais pedaços da alma deixada pelo caminho. O tempo passando, mas no cangaço, o tempo era morte.
As emboscadas se tornavam mais frequentes. Os soldados, mais armados, mais numerosos. O preço pela cabeça de Lampião crescia a cada feira, a cada cidade visitada por volantes. Onde antes o povo oferecia farinha, abrigo, oração, agora só restava medo. Silvino via tudo isso. Viu um menino levar tapa para encarar demais um cangaceiro. Viu uma mulher ser açoitada por esconderijo de sal. Viu um companheiro de armas ser executado após uma denúncia. Diziam que tinha falado demais numa vila. Foi aí que Silvino começou a ver o que o pai não contornou. O cangaço não era justiça, não era liberdade, era selva. Selva de pólvora, aço, veneno e desconfiança. Lampião andava mais calado do que o traje. Sabia que algo estava mudando. Cada novo acampamento vinha com cochichos sobre traição, sobre veneno, sobre o fim. Maria Bonita já não sorria. Dormia mal, adoeceu 2 vezes. Silvino sentiu um peso estranho. Não era da arma, nem do couro das mochilas. Era de ter virado o que sonhava ser. E já não saber o porquê. Numa noite abafada, após uma longa marcha, o bando parou numa grota escondida. A chuva fina caía, os sapos coachavam alto, o cheiro do mato molhado invadia tudo. Silvino sentou-se num canto, afastado, uma pistola no colo, o punhal do pai entre os joelhos. E ali sozinho, chorou. Chorou devagar, sem soluço, sem barulho. As lágrimas correram, misturando-se à poeira do rosto. Não chorava só por tudo que perdeu, chorava pelo que se tornou. Agora viu que o seu verdadeiro sonho não era ser cangaceiro, era ser normal como quase todo o mundo, ter uma esposa dedicada, filhos, uma casa e alguns animais para trabalhar. Agora sabia que a felicidade estava diante de seus olhos, mas ele não enxergava. Na manhã seguinte, Silvino arrumou a rede, limpou a arma e batida com o grupo como sempre. Mas por dentro, algo havia partido. O menino que sonhava com o cangaço ainda andava com Lampião. Mas sua alma, essa já tinha pegado outro boato. O céu escurecia. O peso não é diferente. Até os pássaros, desculpe saber. Lampião estava inquieto, dormia menos, confiava em quase ninguém. À noite fazia preces baixas, olhava para o céu, interpretava movimentos de bicho, cheiro do vento. Sabia que o fim rondava. Maria Bonita nada disse. Era como uma sombra viva ao lado do capitão. Os olhos fundos, a pele amarela de cansaço. Silvino observava tudo. Sentia tudo, mas não dizia nada. Estava ali por hábito, por honra, por memória. Já não acreditava no cangaço como redenção, mas também não acreditava que houvesse salvação fora de dali. Então, o bando chegou. A Grota do Angico. Diziam que seria um descanso breve, um esconderijo seguro, mas o que encontrou foi o começo do fim. Naquela madrugada, Silvino concordou com um cheiro estranho no ar. Um silêncio que doía. Nem grilo, nem coruja, nem sapo, nada. Silvino pegou seu punhal, prendeu a pistola na cintura. Maria Bonita já estava de pé. Lampião cochilava com um rifle por sobre o seu corpo. Então, o inferno se abriu. Tiros de todos os lados, parecia o fim do mundo, gritos. Caatinga de pólvora era como o cheiro da morte que abraça as almas e leva todas para a escuridão do além. A volante cercara a grota por todos os cantos. Vinham com ordem de acabar com tudo. Não era mais guerra, era extermínio. Silvino correu, deixou 2 companheiros, fugiu. Viu Lampião e Maria Bonita sendo cercados. Ficaram, morreram juntos. Ele escapou ferido, arranhado, com o peito em chamas. Correu sem rumo por dias, por noites, sujo, faminto, invisível. Vagou por vilas onde não podia dizer quem era, nas cidades onde o nome Lampião era praga. Cortou o sertão como bicho do mato. Depois de 1 mês e meio, viajando de carona em caminhões de carga, sem entender bem como, chegou ao Amazonas.
Ali, o mundo era outro. A terra era molhada, as árvores vivas, o silêncio. Era bom. E foi ali que mudou a vida cochichar de novo. Conheceu uma moça bonita chamada Iracema. Morena, sangue índio, valente. Olhos que viam sem perguntar. Silvino lhe pediu para morar juntos até ele poder comprar uma aliança para ela. Mas ela disse que papel e aliança não segura ninguém e que não queria saber de onde ele vinha. Só queria saber se ele tinha mãos para plantar, braços para eu construir. E avisou: se me bater algum dia, eu lhe arranco a sua macheza e dou para os cachorros comerem. Eles sorriram juntos, abraçados, mas Silvino sabia que aquela suposta brincadeira tinha um fundo de verdade. Nunca contei sobre o cangaço e de Lampião. Nunca falei da mãe, nem do jagunço, nem do engenho, nem da promessa. Construiu um cantinho de paz, casa pequena, árvores grandes, crianças correndo descalças. Foi marido, foi pai, foi avô, foi um homem bom. Nos últimos anos de vida, já velho, sentou-se na varanda com a espingarda atrás da porta. Sorria ao ver os netos no terreiro. A mulher o chamava para dentro. Silvino fechava os olhos e por um instante ouvia o vento quente do sertão. As cantigas de som baixo de Maria Bonita. O som firme da bota de Lampião. O silêncio da faca do pai. Mas logo voltava ao presente. Ao cheiro de café, ao carinho da esposa, ao abraço das filhas. E quando finalmente morreu, foi enterrado com honra, sem que ninguém soubesse que ali descansava o menino que queria ser cangaceiro.